Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Senhor, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado. E é morrendo que se vive para a vida eterna. Ó Mestre, fazei que eu procures mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Olá, muito boa tarde, eu sou o Sargento Pérez, o Show da Tarde está no ar, estamos ao vivo para a grande Florianópolis, através da PrimaTV.com.br, também através do canal 23 da NET. Hoje a palavra do dia é gratidão, gratidão por mais um dia, mais uma jornada, mais uma oportunidade de poder estar aqui falando para vocês, né? Eu quero agradecer. Obrigado pela audiência, obrigado pela preferência. É sempre uma honra, é sempre um prazer. Hoje estarei apresentando o programa Show da Tarde no lugar do Tadeu Soares. E na companhia do grande mestre Almiro Reis, que também já faz, já alegra esse programa há 4 anos, às terça-feiras, ele está sempre fazendo a abertura e faz 2 horas de programa aqui, alegrando com sua música. Eu quero também falar que ele é um companheiro, um colega, né? Como eu falei, eu sou o Sargento Pérez, hoje eu estou na reserva da aeronáutica, e o meu mestre aqui, Almiro Reis, também é da aeronáutica, foi para a reserva como oficial. E ele tem o prazer de tocar nesse programa todas as terça-feiras, assim como eu também tenho uma honra e uma alegria de poder falar para vocês. Então, hoje é terça-feira, 28 de maio, para você se não sabe, hoje é o Dia Internacional do Hambúrguer, sabia, mestre Almiro Reis? Dia do Hambúrguer. Mas eu quero também fazer uma homenagem a um cantor, jovem cantor que partiu ontem, Gabriel Diniz. Eu quero falar o seguinte: a nossa vida é efêmera. Ele partiu no maior momento da sua vida, no auge, né? Por isso que é bom a gente estar sempre preparado, mas isso, ninguém nunca está preparado para a morte. Infelizmente, né, eu quero deixar um abraço para os fãs, para os amigos, né, para a sua família. Realmente é um pesar, né? Ele partiu aos seus 28 anos de idade, no flor da idade, um garoto, eu costumo falar um garoto, né? Então, realmente, com certeza, ele está alegrando lá seus companheiros de profissão que já partiram também, não tenha dúvida. A nossa vida é muito breve, é muito efêmera, a gente nunca sabe o dia da partida, né? A gente fala assim, meu Deus, tão jovem, mas será se a missãozinha dele não foi cumprida? Né? De repente, a missão dele foi essa. Ele veio, alegrou muitos corações e partiu tão brevemente, né? Realmente fica a saudade, ele estava no auge do sucesso, mas é isso. Então, eu quero agradecer a você pela sua audiência. E aí vamos fazer agora, o nosso mestre Almiro Reis vai tocar mais uma música aqui, e depois faremos um pequeno intervalo, voltaremos na sequência. E muito obrigado a você que está agora nos acompanhando.
Agora o mestre Almiro Reis, um companheiro de aeronáutica, vai fazer uma bela música. Ele já abriu o programa cantando a música de São Francisco. Já realmente tem tudo a ver, né, com esse momento, né, que a gente fez essa homenagem ao jovem Gabriel Diniz, que já partiu, né, com certeza ele está alegrando lá o céu, né, é mais uma flor lá no jardim celeste, com certeza, né. Quem fica, fica a saudade, mas ele partiu, com certeza ele já está na glória do Pai. Obrigado, Tadeu. Telespectadores, boa tarde. Pessoal da técnica, pessoal que nos apoia, né? E a última frase dessa oração de São Francisco cai bem hoje, né? Que diz que é morrendo que se vive para a vida eterna. O destino a Deus pertence, né? Deus sabe o que faz, né? E uns passam pela essa vida fazendo bem, né? Outros fazendo mal, mas a escolha é de Deus. Deus é que decide o nosso destino. Vamos à Itália agora homenagear o meu amigo aqui. Lá na Itália, né? Roberta, Pepino di Capri. Lo sai, non è vero che non ti voglio più. Lo so, non mi credi, non hai fiducia a me. Roberta, ascoltami, ritorna agora, te prego, com te, un instante, gera felicità, ma io non capivo, non tu ha saputo amar. Roberta, perdona-me, ritorna ancora vicino a me. Lararara, lararara, lararara. Lo sai, non è vero che non ti voglio più, lo so, non mi credi, non hai fiducia a me. Roberta, ascoltami, ritorna ancora, ti prego con te. Un istante c'era felicità, ma io non capivo, non t'ho saputo amare. Ascoltami, perdonami, ritorna ancora vicino a me. Vicino a me.
Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, Angelim, Cambará, Pinos, Eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia 6 meses pela assistência técnica. 98815-7784. Estreito Florianópolis. De volta com o programa Show da Tarde aqui na Primeira TV, canal 23 Net para você. Então, hoje o assunto é um assunto até bacana. Estamos aí no mês de outono, inverno. Você que aí guarda seus sapatos, você que guarda, enfim, seus escarpins, suas botas dentro do armário. Hoje eu vou conversar com a Podologia Coqueiros, Podologia Coqueiros. Ao meu lado, a grande empresária Cirleide. Boa tarde, Cirleide. Boa tarde. E do meu outro lado, Sidônia. Boa tarde. Eu vejo aqui que, você, que a Podologia Coqueiros trabalha com atua na área de frissuras, micose, hidratação, pé diabético, olho de peixe, unhas engravadas, correção de unhas, corte técnico de unhas e calos e calosidades. Vamos começar para a parte de micose, que eu sei que vai deixar muita gente curiosa. Me fala sobre isso. Isso. Então, a micose, né, ela pode ser contraída em ambientes públicos, como praia, piscinas, ou até mesmo através dos calçados contaminados. E me falaram também que até o pessoal que gosta de bater uma bolinha, principalmente, que usa o calçado do amigo, que esse passa para outro, é aí que entra o problema com as micoses, né? Certo. Dessa forma, ele tem que estar alternando, né, o uso dos calçados e higienizando. Nós temos produtos que fazem esse tipo de higienização. E até mesmo um equipamento agora moderno, que você vai até a clínica, e ele elimina 99% dos germes. Sidônia, me responde uma coisa. Eu vejo um assunto interessante aqui. Ah, temos imagem, conseguiram imagem, temos imagens. Me fala, Sidônia, sobre aquelas imagens lá, sobre as micoses. São micoses dos fungos, e essas tem que retirar toda a unha, toda a parte afetada, para nós podermos ter um tratamento mais eficaz. Na verdade, concluindo o que a colega falou, nós trabalhamos também com os olhinhos essenciais, que são os fitoterápicos, ou até mesmo a gente orienta o cliente a procurar um dermato para ele fazer a parte da prescrição de medicação, onde nós trabalhamos só com a profilaxia. Eu vejo aqui, Cirleide, sobre as frissuras. Vamos ver se é isso que eu estou entendendo.
Eu, principalmente, eu tenho esse problema, sim, no pé. Tipo, principalmente isso acontece muito agora na questão do inverno, com ressecamento, e muitas vezes é o mais conhecido como o pé rachado, né? Vamos dizer assim, o pé rachado e aquele ressecamento. É mais ou menos isso? Isso. Então, em relação às fissuras, de que forma nós orientamos? Está hidratando sempre, né? Sim. Bastante hidratação, principalmente à noite, no período da noite. Tem que ser um creme específico para os pés. E também está usando plástico filme. Isso. E a questão da tomar líquido, isso também é importante. A questão de estar hidratado. Bastante água, bastante líquidos para hidratar o nosso corpo, né? Isso, a questão da hidratação é importante. E eu vejo aqui também, quem é que pode falar para mim sobre o olho de peixe? Olho de peixe, quem é que vai falar para mim? O olho de peixe é calos com núcleos. Eles são formados por artrite do calçado. Vai formando, vai atritando, e daí ele vai formando o núcleo do calo. E esse núcleo é um olho de peixe. Não, ele vai se formando. E eu vou dizer para vocês, eu já tive esse problema. Pensa numa situação. Eu vejo isso, por exemplo, assim, as pessoas que têm uma forma física mais magro ou um pouquinho mais gordinho, mais obeso, imagina um olho de peixe, a incomodação que dá, não é verdade? O atrito... Quanto mais atritar, o calçado ficar atritando, o peso ficar pisando, mais ele vai incomodar. E, principalmente no inverno, ele se torna mais dolorido. Ô, Sirleide, eu acho que ela está nervosa, hein? Tem que dar uma aguinha com açúcar para ela. Ela está nervosa. Sirleide, o olho de peixe é isso mesmo, então? E como é que vocês tiram esse olho de peixe? Isso. Então, em relação ao olho de peixe, como a colega acabou de falar, né? Em relação à pisada... A tendência, conforme o peso do corpo, ele vai se aprofundando mais. Ele é conhecido como verruga plantar, ela é viral. E temos o tratamento, ele pode ser feito com o dermatologista ou então com os olhinhos essenciais também, que nós trabalhamos com óleos essenciais, que são os óleos de... no momento, me fugiu da memória. Não, isso aí são coisas que acontecem. Então, podologia coqueiros. A outra situação que eu estou vendo aqui, deixa eu ver se eu entendo, vamos ver se eu estou por dentro disso aqui. Unhas encravadas. Normalmente, acontece o quê? Você vai numa manicure. Essa manicure não faz um trabalho 100% que é para fazer nas suas unhas. Quando começa a crescer a sua unha, normalmente, nesses cantos aqui, acontece isso, não é verdade? Isso. A unha encravada, ela pode ser congênita, ela pode ser traumática ou ocasional. A congênita, como você já sabe, sim, né, do próprio genes. Sim. A traumática pode ser devido ao atrito do calçado, uma pisada no dedo, uma topada. E a ocasional, quando você faz um corte incorreto e acaba incomodando. Você pode tirar o canto da unha ou até mesmo dar uma beliscada ali com alicate e ela acaba chegando a um processo inflamatório. Sidônia, essa questão de calos e calosidades, como é que é isso aqui? Calos e calosidades. Calo é atrito do calçado. E calosidade? E a calosidade se forma a queratina que vai engrossando e vai se formando. Temos imagem lá, olha lá. São atritos e calçados, e a falta de hidratação de água, de líquidos no corpo, ela vai se formando, engrossando e vai engrossando a pele cada vez mais. Ajuda ela, Sirleide. Ajuda. Nós temos ali naquelas imagens, na esquerda, o calo dorsal, que é devido ao atrito do calçado, o calo da polpa digital, que é também devido à pisada e o excesso de peso. Temos ali também na imagem da direita um calo na cabeça do metatarso. E nas imagens de baixo ali nós temos a calosidade do calcâneo e calosidade do antepé, que é devido ao excesso de peso, muitas vezes. Ah, entra aquela situação que eu tinha acabado de comentar, né? Que às vezes você pode ser uma pessoa que magro,
mas tu pode ter esses mesmos problemas. Sim, pode. Você pode ter uma pessoa, ser uma pessoa que tem um excesso de peso, você vai ter esse mesmo problema. Pode. Não tem essa dificuldade. E esse aparelho que você falou que vocês estão com um aparelho lá que é novidade, é, até para você, dona de casa, para você, papai, para você que tem aquele hobby, já vou falar hobby, vai numa loja de sapato, compra tudo quanto é sapato que tem. Ah, gostei desse, gostei daquele escarpão, daquele salto alto, coloca dentro do armário. Passa primavera, verão, outono, inverno, aqueles sapatos estão ali. Ali, muitos sapatos de couro vão começar a juntar mofo e o tal do ácaro. Isso. E aí, como é que funciona esse trabalho de vocês? Então, hoje nós adquirimos um equipamento, acabou de chegar agora de São Paulo, que é um equipamento moderno, que nós fazemos a higienização do calçado. Ele é totalmente testado e foi desenvolvido para estar higienizando os calçados. Ele é bactericida, mata 99% dos fungos. Ó, viu? Mata 99%. 99% dos fungos. Chulé? Acabou, chulé. Acabou, chulé. Mão. Chulé também. Não, mas aí vai ter que lavar o pé, secar bonitinho, botar um talquinho, não é assim, não. Tem compensa. Um produto que tem que ser usado em casa, que é para manutenção. Outra coisa, vocês estão quanto tempo nesse endereço? 2 meses. 2 meses. Mas sempre trabalhando juntas ou resolveram assim, vamos trabalhar, vamos fazer? Essa aí a gente começou agora, assim, faz 2 meses. E um dia a Sirlete trabalha, outro dia eu trabalho. Uhum. E fora em dias alternados. E cada uma trabalha em outra clínica. E Sidônia, como é que está a aceitação do público ali no bairro de Coqueiros? Como é que está a aceitação? Olha, tá por enquanto a gente está divulgando. Isso, tá. Tá devagar, mas o início sempre é assim, né? Até porque beleza feminina, eu acho que é um mercado sempre promissor, certo? Beleza feminina. É a mesma coisa como se fala da questão da gastronomia. Em cada canto você tem um restaurante, um com qualidades, outro com outra qualidade, e assim vai. E hoje a beleza, olha lá, tratamento de unha encravada. Isso, nós trabalhamos com as hortes, né, que são para fazer digamos, ela serve como se fosse uma alavanca, vai tracionar a unha. Você pode ver ali na primeira imagem, que ela está centralizada na medial, que é na metade da unha. E temos a segunda imagem, que ela já está na parte distal. Ela está ali justamente porque o formato vai fazendo corte e ela vai causando uma atrofia. Aí ali nós chamamos de fibra de memória molecular. Aquele primeiro dedão lá eu conheço. Esse dedão ali é de alguém aqui da TV, mas deixa quieto. Esse dedão ali é de alguém aqui da TV. Esse dedão é de alguém ali da TV. Então, a podologia Coqueiros, ela trabalha, enfim, frissuras, micose, hidratação, pés diabético. A questão de pés diabético, você quer acrescentar mais alguma coisa? Então, em relação aos pés diabéticos, né, um pé de risco, é um pé que temos que ter bastante cuidado. E nós orientamos os clientes em relação ao uso das meias, dos calçados e o corte correto. Quer deixar mais? Quer passar mais alguma informação para o telespectador da Primer TV? Olha, eu acho que é isso. Muito cuidado nos calçados, meias sem costuras. Para o pé diabético, né? Porque ele é muito sensível. E, na verdade, ele não sente, porque o pé diabético ele perde a sensibilidade do pé, e daí a meia com costura, o calçado pode estar machucando, e ele não sente. Gente, Podologia Coqueiros, fica na rua Fritz Miller, número 50, sala 202, dentro do espaço Enifisium, Coqueiros, em Florianópolis. Fica aqui bem próximo. Quem sai ali da ponte Ercílio Luz, o primeiro bairro ali já é Coqueiros. É telefone para contato. Telefone para contato. Nós ainda não. É 48-3371-7772. Deixa eu dar uma ajudinha para ela aqui, peraí. Vamos ajudar, ela está nervosa. Vamos. Dá uma aguinha com açúcar para ela.
Vamos. É, o telefone é 048-3371-7772. Não pegou uma caneta? Vou repetir. 3371-7772. 048-99-190-4035. Repetindo, 048-99-190-4035. Quero agradecer a tua participação aqui no programa Show da Tarde. E o programa aqui está de portas abertas, como a Primer TV também. Quero agradecer a sua participação aqui no programa Show da Tarde. E o programa Show da Tarde com Tadeu Soares está de portas abertas para você. Obrigado pela oportunidade de a gente poder apresentar o nosso trabalho. Vamos aos comerciais e já voltamos com Show da Tarde. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia de 6 meses pela assistência técnica. 98815-7784. Estreito Florianópolis. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia de 6 meses pela assistência técnica. 98815-7784. Estreito Florianópolis. Arrumado.
Larará. Larará. Champanhe pra brindar um encontro. Que já não era de um outro. Recorde que era estado nem via. Esta cera se vai tutti a casa minha. Così cominciava la festa e già te girava la testa. Per me non contava gli altri, seguivo con l'estato solo te. Se vuoi, ti accompagno, se vuoi, per rimanere solo, io e te, e poi gettare via, perché amare come sei, la prima volta. E l'ultima champagne per un dolce segreto per noi, un amore proibito. Ormai resta solo un bicchiere e di un ricordo che gettare via. Lo so, mi guardate, lo so, vi sembra una pazzia brindare solo senza compagnia. Ma io volevo festeggiare amore, caminhere, champanhe. La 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 la. Olá, muito boa tarde, estamos de volta no Show da Tarde. Estamos ao vivo para a grande Florianópolis através do canal 23 da NET, também através do site primetv.com.br. É sempre uma honra, sempre uma alegria. A palavra de hoje é gratidão. Gratidão por mais um dia, mais uma jornada, mais uma oportunidade. Gratidão a você que nos assiste. Gratidão a você pela sua audiência e a sua preferência. É sempre uma alegria estar fazendo este programa. Hoje estou apresentando o programa no lugar do Tadeu Soares também, que hoje ele não pôde comparecer. Mas é para esse apresentador que vos fala, é muito importante. Cada programa é um aprendizado. Hoje na companhia do grande mestre Almiro Reis, né, sempre cantando umas belas músicas. Hoje ele está fazendo uma bela homenagem a querida Itália, um país que eu tive a oportunidade de conviver e viver algum tempo, né? Maravilhoso. E para brilhantar esta entrevista, abrimos com música. A música é sempre bem-vinda para a mente, para a alma, para o corpo, né? Nos alegra o coração. Eu tenho a honra de receber mais uma entrevistada que vai nos acrescentar bastante, né? Eu sempre falo, cada entrevistado nos deixa um legado de conhecimento, de aprendizado. Então a minha entrevistada é uma fonoaudióloga, Rosana Alves Antunes. Muito boa tarde, seja bem-vinda, fique à vontade. Show da Tarde, é sempre um prazer recebê-la para fazer uma bela entrevista, para a senhora falar para os nossos assinantes, nosso internauta. Seja bem-vinda, a palavra é da senhora. Muito obrigada.
Eu sou fonoaudióloga, formada há 12 anos e meio. Eu trabalho com terapias, toda a parte de reabilitação ou habilitação de pacientes, tanto crianças quanto adultos. E a fonoaudiologia, ela tem, na minha parte de terapia, ela tem um leque muito grande. Nós podemos trabalhar desde crianças recém-nascidas, que tenham a necessidade do acompanhamento do fonoaudiólogo, até idosos em situações também de acamados. Mas a fonoaudiologia ela tem essa possibilidade de trabalhar de dentro, em todas as idades. Maravilha. O fonoaudiólogo, ele é o profissional da voz, da audição e da motricidade oral. O que é motricidade oral? Motricidade oral, a gente fala da musculatura. Tudo que é responsável, músculo. Né? Então, motricidade orofacial, que é a musculatura, porque tudo é... Quem executa a função é o músculo. Né? E falar precisa dos músculos, lábio, língua, bochecha, palato, mole, e toda a musculatura de queixo, enfim, todos os músculos, eles precisam estar em harmonia para a gente poder ter uma fala clara e precisa. Né? Então, a motricidade orofacial tem a ver com essa musculatura executando as funções. Respirar é uma função, mastigar é uma função, deglutir é uma função. Então, toda essa musculatura ela tem que estar coordenada para que essas funções ocorram de forma efetiva para cada indivíduo, para todo ser humano. Senão, ele vai ter alguma ou adaptação ou alguma alteração que vai trazer consequências e sequelas possíveis com o tempo. Maravilha. Eu estou entrevistando a fonoaudióloga Rosana Alves Antunes, mas ela também está me avaliando, não tenha dúvida. Isso faz parte do profissional. Automaticamente, ela deve estar avaliando esse apresentador, ele deveria melhorar aqui, melhorar ali. Depois a senhora me passa o diagnóstico. Né? É brincadeira, mas com certeza isso é muito natural. Né? É um olhar Quando a gente está em alguma área, né, a gente tem sempre uma tendência natural de observar. Né? Então, com certeza, a senhora está me observando. Né? E eu procuro fazer cada dia melhor, mas, lógico, eu devo procurar sempre uma ajuda de um profissional. Muito bem. Então, tem uma frase lá, né? O que é viver a vida sem perder o sabor e envelhecer com saúde? É uma frase típica da sua profissão, né? O que seria bem essa frase aí? Então, essa frase ela quer dizer que é com relação à disfagia. A disfagia ela é uma alteração da deglutição. Então, as pessoas, elas comem... podem ter pessoas que não têm nenhuma alteração neurológica, algum comprometimento muscular ou alguma outra alteração, elas podem apresentar a disfagia, que é desde uma leve dificuldade para deglutir até casos severos onde o paciente necessita de uso de sonda, onde ele fica impossibilitado de fazer uso da alimentação de forma que a gente conhece, natural, e precisa de artifícios para poder se alimentar e se manter vivo. Então, a disfagia é isso, e a fonoaudiologia trabalha. Eu trabalho com a reabilitação de pacientes que têm alteração da deglutição. E essa frase em si, ela quer falar, porque o próprio processo de envelhecimento, ele vai trazendo, o corpo vai envelhecendo, então a gente vai tendo alterações naturais. E uma delas é a alteração da deglutição pelo próprio processo de envelhecimento. Então, a gente ajuda esse paciente a manter essa função, mantendo a qualidade de vida dele. Podemos envelhecer, então, com qualidade de vida, independente dos números de anos, né? Sem dúvida, sem dúvida. Basta procurar um profissional. Porque antigamente não se falava muito nesses profissionais, até
falta desconhecimento, não, desconhecimento, né? Sim. Hoje, graças a Deus, nós estamos bem avançados na área de saúde. Então, são os profissionais muito importantes, até para a criança, né? As crianças que trocam a letra, o P por B, uhum. e assim, né? A gente acha bonitinho quando está ensinando a falar, tal, mas isso aí tem tudo uma explicação, e tudo isso tem uma ciência por trás que cuida disso, né? Sim. Essa questão das crianças que têm a alteração na fala, o próprio processo de desenvolvimento da criança, ele traz isso, porque é um processo natural. À medida que a criança vai crescendo, ela vai conseguindo executar, pela musculatura, esses sons. P e B, por exemplo, T e D, são trocas fonológicas, que a gente chama, são trocas da linguagem, e não só de letras. Quando a criança fala, muito provavelmente ela escreve dessa forma. Então, o que acontece? Acontecendo esse processo, e é importante que quem está ao redor dela não imite essa fala. Porque quando a criança tem um adulto que imita, ela mantém a fala daquele jeito. E a criança precisa evoluir. Por volta dos 5 anos de idade, ela tem que estar com uma fala praticamente igual a de um adulto. Ela vai estar com todos os R's, que a gente chama todos os L's, os encontros consonantais, né? Preto, branco, trem, falando. Problema, tem que estar tudo adequado, porque é o que a gente espera. Então, por volta dos 5 anos, essa fala tem que estar, se não concluída, muito próxima do que um adulto fala. E aí, as crianças que têm essas alterações e que não concluem nesse período, elas podem ter alterações no processo de alfabetização, porque elas usam da oralidade, de como elas falam, para identificar as letras e escreverem. Então, por isso que a gente tem os problemas na escola com relação a trocas de letras, porque essa criança, ela identifica daquela forma, ela vai trazer para a escrita daquela forma. Então, aí entramos para trazer todo esse processo, porque é linguagem, não é simplesmente uma troca de letra. Essa criança tem o sistema fonológico dela organizado de uma forma diferente. Ele está organizado, apesar de falar diferente, ele está estruturado daquele jeito. Então, a gente precisa reestruturar essa linguagem para que a fala aconteça de forma correta e a escrita da mesma forma. Maravilha, bem explicado, excelente explicação. E quando a mamãe e o papai devem procurar um profissional fonoaudiólogo, quando ele observar que está tendo esses problemas, o que a senhora recomenda? Qual o momento ideal? A senhora falou que até os 5 anos a criança tem que estar com a sua formaçãozinha vocal completa, né? Sim, bem próximo disso. Então, qual é o período ideal que a senhora falaria, papai ou a mamãe? Então, você deve procurar um profissional para corrigir, para não atrapalhar no aprendizado, né? Como a senhora bem falou. Então, fale para o nosso assinante aí qual é o momento exato. Então, a criança, quando ela tem essas trocas, ela já vem com uma fala tardia. Essa criança, ela já começou a falar mais tarde. Ela se manteve por um período maior. Então, o que acontece? Quando os pais observam, ou elas iniciaram falando muito tarde, ou elas permaneceram naquele estágio do desenvolvimento e não evoluíram. Hoje em dia, acontece muito as crianças falarem mais tarde. Quando a criança começa, em torno de 1 ano, ela já tem que estar falando, no mínimo, 3 palavras. Papai, mamãe, mamá, vovó, enfim, aquilo que é mais próximo para ela. Se a criança, por volta de 1 ano e meio, ainda não fala nada, já tem que se observar. Porque, nessa idade, eles já se comunicam através da fala. Que comunicar-se, eles se comunicam desde que nascem. Eles já usam a linguagem para se comunicar. Mas a fala, ela precisa estar com 1 ano e meio, pelo menos. Essa criança tem que falar, no mínimo, 10 palavras. Mas, no caso, a criança tem esse período. Mas, talvez por falta de conhecimento, de informação, ou talvez por meios, né, financeiro, a pessoa não teve oportunidade
quando criança. Tem como reverter o adulto? Porque, infelizmente, existe adultos também que têm dificuldade, às vezes. Tem como reverter, tem como mudar o adulto, ele procurando um profissional, ele pode melhorar, às vezes, essas trocas de sílaba, de letras. Existe a possibilidade, né, mesmo para a sua fase, a senhora acredita que tenha como reverter? Sim, não só acredito, como a gente reabilita, a gente trabalha. As trocas, elas permanecem, algumas não tanto igual como a criança, porque o adulto ele vai evoluindo e vai melhorando, vão acontecendo distorções. Então, a gente consegue sim, se quando criança ele não conseguiu, seja qual for o motivo, quando adulto a gente consegue sim, basta ele procurar o profissional para poder trabalhar aquilo que ele necessita. Tanto questões de fala como qualquer outra. Ainda bem que tem um profissional, graças a Deus, né? Ainda bem que estamos num momento muito, vivemos um período muito bom, né? Graças a Deus, de conhecimento, informação. Então, o nosso programa ele já está quase chegando ao final, como a senhora viu, é bem tranquilo, 15 minutos, passa muito rápido, a gente acha que é muito tempo, mas não é. E eu gostaria que a senhora deixasse os contatos, onde a senhora atende, como é o atendimento da senhora, por agendamento, e passe para nosso assinante, né, como encontrar a senhora. Então, eu trabalho em Barreiros, na Leoberto Leal, 1235, sala 403. O contato, por enquanto, é o meu celular, que é o 999-067830. As consultas são todas agendadas, e aí podem ser agendadas comigo mesmo pelo meu telefone. E a senhora... perdão, pode continuar, desculpa. Eu também atendo na Palhoça, em uma clínica, uma policlínica, que também é um hospital. E ela, lá o agendamento é feito através do contato da clínica, né? Que é a Policlínica São Lucas. O telefone de lá é o 32... Policlínica São Lucas, bem conhecida em Palhoça, né? Isso, realmente, bem conhecida, é só entrar no site. Em Palhoça é fácil, né? E fácil de chegar. Então, lá precisa fazer... Todas as consultas são agendadas, devem ser agendadas, né? E aí faz direto lá e no consultório faz direto comigo. Maravilha. E, no caso, qual a importância deste profissional, o fonoaudiólogo, nas escolas? A senhora acha que é importante ter um profissional para dar esse suporte? Sim, é bem importante, porque toda a criança, hoje em dia, ela está cada vez mais tempo dentro das escolas, né? Então, é importante que essas crianças serem estimuladas para trabalhar as habilidades, para que elas possam desenvolver fala, desenvolver linguagem, desenvolver escrita. Além disso, outras coisas a gente identifica, né? Uma criança que tem alguma alteração da audição, que demonstre que não está ouvindo, porque ela vai ter complicação com relação ao aprendizado de sala de aula, porque o professor fala, então ela precisa ouvir para poder aprender, e outras situações. Mas o que a gente pode trabalhar é também em conjunto, porque a gente não pode fazer terapia em escolas. Isso, né, no conselho não permite. A lei não permite, né? Isso. Então, a gente pode trabalhar em parceria com a escola para que eles possam, ter essas habilidades trabalhadas, e aí sim a gente poder, se for o caso, essa criança voltar e aí fazer a terapia. Só reforçando, a Policlínica São Lucas, ela está passando na tela, né? Tem um contato telefônico, tem o site, né? Mas ela é bem conhecida em Palhoça. Então, realmente, já estão os dados ali, quem houver a necessidade de contatar, fazer um, né? Então, muito bem. Eu entrevistei aqui a fonoaudióloga Rosana Alves Antunes. Foi bem tranquilo, né, doutora? A senhora estava... mas eu falei para a senhora. Foi um bate-papo, né? Então, eu agradeço a presença da senhora aqui para esclarecer essas questões tão importantes para nossas crianças, nossos adolescentes e para alguns adultos, né? A senhora deve ter feito uma avaliação deste apresentador. Depois me manda a fatura. Então, eu quero agradecer a você, assinante, a você, internauta, que nos assiste. Mais uma vez, obrigado pela sua audiência.
e pela sua preferência, né? O Show da Tarde vai fazer um pequeno intervalo, volta na sequência e não saia daí. Você é muito importante para todos nós da Prime TV. Muito obrigado a você, obrigado a toda a equipe da Prime TV. Obrigada, Rosana, muito obrigado. Obrigada também. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia 6 meses pela assistência técnica. 98815-7784. Estreito, Florianópolis. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia 6 meses pela assistência técnica. 98815-7784. Estreito, Florianópolis. Volta na Prime TV HD, ao vivo para a grande Florianópolis, através do canal 23 da NET, também através do site primetv.com.br. Muito obrigado a você que nos assiste, a você que nos acompanha. A palavra de hoje é gratidão. Gratidão por mais um dia, mais um momento, mais esta jornada, mais uma oportunidade, né? É sempre uma honra, é sempre um prazer fazer este programa. Estamos ao vivo, como eu já falei, hoje eu vou entrevistar uma família, um casal, né? Família que trabalha unida, permanece unida. Eu vou entrevistar Marcos Vinícius da Silva e Juliana Lopes, marido e mulher. Os dois são empreendedores.
vou falar com o Marcos Vinícius. Marcos Vinícius, muito boa tarde, seja bem-vindo ao Show da Tarde. Primeiramente, muito obrigado pelo convite, pela indicação do amigo meu, Leno. E eu queria agradecer também por esse dia maravilhoso, como você falaste, gratidão. Gratidão é a palavra do dia, né? É, gratidão, verdade. A gente tem que agradecer sempre, né? Ontem nós tivemos um exemplo, né? Um jovem, até fiz na abertura, um jovem que partiu, né, no auge da sua carreira. Ah, né? Verdade. Né? Então, a gente nunca sabe quando que a gente vai estar aqui, né? Às vezes não dá tempo nem de arrumar a mala, não dá tempo de fechar o guarda-roupa, né? De tirar a roupa do varal. E, né, não dá tempo da gente falar um alô, um tchau, muito obrigado, um beijo e tal, né? Então, realmente, a palavra gratidão, ela resume tudo isso. Então, muito bem, o Marcos Vinícius. Vamos falar da... Você é um empreendedor, né? Você vai falar... Vilmar Galpões. O que é o Vilmar Galpões? E fala para nós qual a tua área que você empreende, né? Fala para o nosso assinante, para o nosso internauta. Uhum. Né? Por favor, fica à vontade, pode falar tranquilamente. É um bate-papo, tá, né? Você está apresentando a tua empresa para nosso assinante. Verdade. Então, Vilmar Galpões é uma empresa que meu sogro é marceneiro. Ele começou fazendo isso em Itaquara, no Rio Grande do Sul, onde a especialidade dele era galpões. Aí, quando ele veio para cá, que isso já faz vai fazer 4 anos, ele viu que a demanda da cidade, né, como ele morava no interior, né, era da capital de Porto Alegre, a demanda que não tinha galpões na cidade. Então, ele viu que ele precisava se moldar dentro disso, que, na verdade, o empreendedorismo é isso, a gente acaba resolvendo problemas da cidade. E a gente começou a desenvolver trabalhos pequenos, designs de interior, na verdade, cadeiras, sofá de pallet, essas coisas. E a gente começou a atender esse público e hoje a gente faz pergolados, decks e também móveis dentro de casa, né? Que é o que o pessoal mais nos procura. Todo mundo quer ter sua casa bem arrumadinha, bem, né, bem organizada. Verdade. Isso é um sonho de todos nós, né? Todos nós, em algum momento, nós queremos a nossa casa. Inclusive, está mostrando na tela as imagens dos trabalhos que você faz, né? Muito bem. E, no caso, como faz para contatar a tua empresa? Vai lá, você vai na casa do cliente, faz um orçamento. Você trabalha sobre medida, sobre encomenda, sobre demanda? Isso. Como é que a gente trabalha hoje? Hoje, todos os trabalhos que a gente faz, nós postamos no Facebook, Instagram. Aí o pessoal que tem acesso aí, viu, Martins Galpões, só pesquisar lá que vai ver todos os nossos trabalhos. E eles entram em contato com a gente através do WhatsApp, onde a gente faz um primeiro atendimento e a gente vê primeiro a necessidade do cliente. Algumas pessoas já vêm com imagens de referência, e onde elas querem igual ou elas querem moldar. E a gente faz todo esse projeto digital, que aí a gente consegue mensurar para ela como é que vai ficar. Tá? É um esboço. Aí ela aprovando, a gente faz a gente passa o valor do orçamento, onde a gente dá continuidade ao que ela quer. Financeiramente, vocês trabalham com parcelamento, as pessoas às vezes, porque hoje em dia todo mundo trabalha com cartão de crédito. Trabalhamos com cartão de crédito, a gente trabalha geralmente com sinal, né? Como a gente faz uma coisa que é muito exclusiva, a gente já tomou, não diria que é golpe, tá? Mas pessoas que pediram um trabalho e depois por alguma perca familiar, algum problema pessoal, como a gente não tem nada a ver, fica complicado a gente nos comprometermos. A nossa parte a gente cumpre. Então a gente pede a metade do valor para comprometimento do cliente e para compra de material, e a outra metade a gente parcela e tal. Maravilha, estou falando com o Marcos Vinícius da Silva, agora eu vou falar com sua esposa, que ela também é empreendedora. Exatamente. Só que ela empreende em outra área, né? Mas é importante que é o casal que trabalha unido, permanece unido. Exatamente. Isso é um jargão que a gente brinca, né? Mas é verdade. Então eu vou entrevistar a Juliana Lopes, que é filha do seu sogro, né? Filha que do meu sogro. É o idealizador, que é o Vilmar Galpões, né? Então agora ela trabalha com a Malole Doces Gourmet. Juliana Lopes, muito boa tarde, seja bem-vinda ao Show da Tarde. Muito obrigada pela oportunidade. Fique à vontade para falar do seu trabalho. Você trabalha com doces, né, gourmet. Explique para a nossa assinante o que é isso. Então, eu trabalho na Malole. Eu sempre gostei muito de cozinha, né? Sou formada em nutrição, enfim. Mas é muito da parte do doce. Então, a Malole surgiu com esse amor que eu tenho pelo doce nos aniversários. Era sempre o doce da Juliana, o bolo da Juliana. E eu resolvi trazer disso uma profissão, né? Levar disso uma profissão. E durante esses anos todos, eu trabalhava em Porto Alegre com a minha prima. Resolvi me mudar para cá. Trouxe a Malole junto comigo. Trabalhei em empregos aqui, mas nunca deixei de trabalhar com a Malole.
E depois que eu engravidei, tive a minha bebê, parei de trabalhar com carteira assinada, como funcionária, e resolvi continuar com a Maloli. E hoje eu trabalho em casa, faço doces gourmets, trabalho sob encomenda também nas redes sociais, né? A gente trabalha, a gente faz a nossa divulgação nas redes sociais, a gente trabalha com sob encomenda para eventos, e é a possibilidade que eu tenho de trabalhar em casa, né? E ainda cuidar da minha filha. E, então, e ter a minha própria renda, que eu acho que é o importante, né? A gente não consegue ficar parado, né? E, então é isso, essa é a empresa que hoje, graças a Deus, eu consigo fazer uma coisa que eu gosto muito e eu consigo ter tempo para cuidar da minha filha e da minha família. Foi um hobby que virou profissão, vamos dizer assim? Exatamente, exatamente. Sempre gostei muito, assim. Às vezes, eu já trabalhei com eventos, então eu chegava cansada, mas eu estava pronta para ir para a cozinha e fazer o que eu gosto. É, você é nutricionista, que você falou, né? É, eu sou técnica em nutrição. Fiz o curso, gosto muito, mas desviei um pouco para o lado do doce, né? Que eu gosto muito mais de fazer. Mas eu acho que está na área, né? Está na área, com certeza. Você está fazendo uma coisa... É. Nada como fazer aquilo que a gente gosta, né? Exatamente. Ainda mais você, é um prazer, né? Ainda mais trabalhar em casa, junto com a família, né? Muito bem, Maloli Doces Gourmet. Maloli é um nome... Tem algum... Então, houveram... A empresa tinha outro nome, mas depois que veio a minha bebê, eu resolvi mudar o nome dela. E são as iniciais do nome da minha filha, Manuela Lopes Leonardo. Maravilha, belo nome, belo nome. Maravilha. E aí você é filha do Vilmar dos Galpões, esposa do Marcos Vinícius. E bom, o Marcos Vinícius tem uma área, você nota. Então vocês se complementam, né? Sim, financeiramente, exatamente. Né? Exatamente. Profissionalmente. Sim, ele me ajuda muito também na parte da divulgação, né? Porque a gente não consegue também fazer tudo sozinha. Então, ele consegue trabalhar na Vilmar na parte da divulgação e na Maloli na parte da divulgação também. Isso me ajuda bastante. Qual é o prazo que você pede para quem está passando as imagens na TV, né, do seu trabalho, os doces, né? Uhum. Qual é o prazo que você pede para o cliente? Olha, eu preciso de um prazo X para me poder fazer... É a sua encomenda, qual é o prazo que você geralmente passa? Então, depende da demanda. Se é uma encomenda muito grande, pelo menos uma semana o prazo. Se é uma encomenda, assim, até 300 doces, eu consigo pegar uma encomenda de 2 dias antes, eu consigo fazer. Às vezes eu preciso de uma ajuda, né? Então eu chamo a minha mãe, chamo a minha irmã e elas me ajudam. Mas se é uma encomenda mais do que 300 unidades, daí eu consigo uma semana antes, mas se não, mais imediato. Geralmente você trabalha sozinha na confecção? Geralmente eu trabalho sozinha, sim. Então, são quais os doces que você faz? Eu trabalhava mais com o brigadeiro antigamente, né? Só com o brigadeiro branco e preto, mas daí, conforme vai passando os anos, a necessidade vai vindo, a novidade vai vindo, e eu vi que precisava da necessidade de fazer uma coisa diferente. Então, hoje a gente trabalha com os brigadeiros recheados, que eu acho que está super em alta, que gourmetizaram esses brigadeiros, né? Daí vem o recheado, vem com morango dentro, com frutas dentro, vem os trufados, enfim, é uma variedade assim de bastante, bastante doces. Como que faz para contratar a Maloli Doces? Qual é o contato direto? Então, a gente está com umas mudanças aí nas redes sociais, mas nós temos do Instagram, que é Maloli DF. E o Facebook também, Maloli DF, que significa Maloli Doces Finos, né? E eu tenho um telefone para contato também, via WhatsApp. Pode passar o número aí. É 984-55-8214. Muito bem. Agora eu vou falar com o Marcos Vinícius da Silva. Marcos Vinícius, onde fica a tua empresa? Nós localizamos em Barreiros. Barreiros, né? Vocês têm site, como funciona? Nós temos o Instagram, que é o nosso principal meio, o Facebook também, que é o que a gente usa bastante divulgação. A tua equipe hoje está com quantas pessoas lá? Nossa, é eu, meu sogro e mais um ajudante, mas isso varia muito de acordo com o trabalho. Tem trabalhos que requer mais mão de obra, às vezes madeiras gigantes, assim, que não tem como duas pessoas, pelo menos, fazer. Qual é a maior procura hoje da área de vocês, ô Marcos? Olha... Antes era bastante a cama montessoriana, que é uma cama que não tem pés,
que incentiva a autonomia da criança, inclusive para levantar, é menos perigosa, e muitas mães... Ela é mais baixa? Ela não, ela não tem pés. Ela tem a base do estrado e mais o colchão, e ela tem uma armação de casinha. Ah. Até nas imagens passou uma ali. Ah, legal, legal. E no caso, qual a altura dela? Você tem de cabeça, assim, a altura? A altura, na verdade, a cama em si, ela fica é menos de 30 centímetros. Ah, justamente para criança mesmo. Para criança, para incentivar ela a levantar, ir ao pinico... Ela tem autonomia. Sim, sim. Né? E ela tem uma armação que chega a 1,5 metros. Mas a armação é uma coisa mais figurativa para chamar mais a atenção da criança. Vocês atendem na toda a Grande Florianópolis? Isso. A Grande Florianópolis, a gente pega um pouquinho também de Itajaí, Camboriú, essa região. E agora, com o novo governo, como está o trabalho? Está tendo... Está legal, porque o país está saindo de uma crise, graças a Deus. Uhum. Como que está a demanda dos trabalhos? Está uma boa procura? As pessoas estão investindo mais no seu prazer? Sim, a gente, independente da situação, a gente vai sempre lutar contra a crise. É. Então, se ela vem, a gente tenta dar uma surra maior nela, que a gente acaba fugindo. Mas eu acho que o empreendedorismo, principalmente, eu reparei que São José, comparado de onde eu venho, eu vi uma placa uma vez, que é a sexta cidade que mais oferece oportunidade de emprego. Então, eu vi que o empreendedorismo deve ser bem forte aqui. E junto isso, a gente juntou essas ideias e começamos a vender esses tipos de imóveis para essas pessoas. Porque como tem emprego, tem renda. E renda gira o mercado. Verdade. Então, a gente acabou não sentindo muito essa troca de governo, até porque a gente trabalha com coisas que as pessoas sonham. E quando a gente tem uma coisa que as pessoas não conseguem mensurar, ela acaba não tendo preço. É verdade. Está passando as imagens ali para você acompanhar do trabalho de vocês, né? Trabalho básico. Essa é uma cama montessoriana. Ah, legal. Um exemplo bacana, de uma cama bacana. Que uma mãe nos procurou. E essa é uma beliche montessoriana também. Sim. No caso, o andar de baixo é direto no chão e a parte de cima é normal. Ah, bacana, bacana. E vocês trabalham 100%, trabalho com madeira mesmo, né? Madeira, né? Totalmente artesanal. E quando o cliente te procura, ele faz um orçamento, aí você vai lá e compra tudo aquilo que precisa para fazer aquele trabalho. Exatamente. Aí ele deixa um sinal, né? Isso. O sinal geralmente é 50%? É como 50%. 50%. Né? Tá certo. Muito bem. Mas é ótimo. Então eu vou falar agora com a Maloli Gourmet. Então, o que você diria para quem está nos assistindo? Como que a empresa quer procurar vocês? É o trabalho de vocês? É festa de aniversário, casamento? É tudo um pouco, né? Na verdade, quem quer contratar para festa de aniversário, tem muitas pessoas que me procuram assim, ó, só para aquele docinho no final da tarde, né? Porque a gente trabalha com os doces de aniversário menores e os doces maiores, o que compram por unidade. Ah, eu quero dois, eu quero três. A gente consegue também comprar. A gente não vende só por quantidade, né? A gente consegue disponibilizar também o docinho do final da tarde, que a pessoa consegue comprar uma, duas unidades. Então, a gente trabalha assim. Existe quantidade mínima para você fazer um trabalho? Não existe quantidade mínima. É que depende. Quando eu pego encomendas de doce para eventos, que são os doces menores de aniversário, eu preciso de um valor, a quantidade mínima de 25 unidades. Mas quando o doce é maior, que é o docinho de final da tarde, que é um doce maior, uma unidade eu já estou vendendo. Maravilha. Vocês são do Rio Grande do Sul, né? De Exatamente, Porto Alegre? De Porto Alegre. E há quanto tempo mesmo vocês estão aqui, se falando? Há 4 anos nós estamos aqui. Há 4 anos. Estão gostando da Ilha da Magia? Eu não volto para minha cidade. É muito bom aqui. Lá você começou já nesse trabalho lá mesmo, Isso, né? Lá eu comecei com a minha prima, né? E hoje ela trabalha lá também com isso. Ela faz os doces dela lá e eu faço os doces aqui. Maravilha. Sempre pegando as dicas, né? Quando precisa de alguma dica, liga para a prima, né? Exatamente. E você, Marcos, lá no Rio Grande do Sul também já trabalhava nessa área ou só Não, nos galpões? Eu trabalhava com música. Música? Sou cavaquinista. Hã? Sou cavaquinista. Bacana. Agora tem que vir aqui fazer um cavaquinho aqui. Claro, com certeza. Eu acho fantástico isso, cara. As pessoas que têm uma profissão e têm um hobby na música. Não deixa de ser madeira também. Exatamente. Eu acho. Eu não toco nada, não canto nada nem no banheiro, né? Mas eu dou maior valor às pessoas que têm esse hobby, né? No caso. Você tem jeito mesmo de. Vou falar pagodeiro. Tem gente que é cara de músico mesmo, né? Um sorriso, alegria. Isso é bacana, né? Mas você se aventura também, ao final de semana com os amigos ou é só em casa? Eu vivia da música lá. É. Aí eu vim pra cá,
E logo após que a minha filha nasceu, 3 meses depois, me convidaram para tocar. E aí eu entrei para um grupo, que é o Grupo Fechamento. Uhum. Existe ainda? Existe, existe. Agora eu faço parte do grupo, onde a gente trabalha quase todo final de semana. Então eu quero deixar um convite aberto. Traz o grupo aqui, são quase membros do grupo. Nós somos três. Aí três? Mais a três? Banda de apoio, isso. Não, mas a gente faz uma apresentação claro. Light, leve claro, aqui. Claro. É, aí a gente vai falar do empreendedorismo e você vai depois dar uma cana. Então, mas a Juliana não te proibiu de cantar, não, né? Não, ela me conheceu assim, não tinha o que fazer. E Juliana, como que é estar casada com o Marcos aí nessa profissão agora, nova profissão? Ele era um músico, você conheceu ele na night, vamos dizer assim, na night, depois ele mudou de área, agora profissional. Verdade, eu conheci na área ele da marcenaria, lá. Né? Eu conheci ele lá e aí quando eu engravidei, foi muito recente, eu vim pra cá... Que a gente vai viver daqui, entendeu? Maravilha. E aí veio a oportunidade de trabalhar com o meu pai, né? E a gente juntou tudo. Hoje ele consegue trabalhar com o meu pai e consegue trabalhar com a música. E eu sou e você, tranquilíssima. Tem a música, tem o trabalho de marcenaria e tem os doces para e alegrar, tem os para doces. Adoçar. Exatamente, a vida, exatamente. Né? Já pode fazer um evento, olha. O evento vai ter música. Se precisar, a gente faz um trabalho, faz um pergolado. Para fazer pra um tocar evento. Embaixo, né? E mais bacana, cara, é legal. Então vamos fazer isso. Eu deixo o convite aberto. Muito obrigado. Né? Vem assim uma hora. É 15 minutinhos de apresentação, não. Mas é. De repente é hobby. Vocês também estão nisso aí como hobby não. Ou estão levando a sério? A gente leva a sério. Leva a sério? A gente leva a sério. Ah, bacana. São 3 membros lá? São, e mais são os 3 e mais os Homens de Preto. Né? Ah, e a banda de apoio. Banda de apoio. Mas para fazer uma apresentaçãozinha para nós aqui, para o nosso assinante, nosso internauta, quantos minutinhos? É quantos minutos. O que você precisaria para fazer essa apresentação? 3 pessoas? É só violão, cavaquinho? Talvez mais um. Talvez mais um. Maravilha. Então o convite está feito, né? Então eu quero agradecer a você, assinante, a você, internauta, por mais uma entrevista, né? Eu tive uma entrevista maravilhosa aqui. Entrevistei o casal Juliana Lopes e Marcos Vinícius, né? O casal trabalhando unido sempre, inclusive com o seu pai, né? O pai da Juliana. Então, muito obrigado a você, assinante, a você, internauta, por esta oportunidade de estar nos acompanhando. Né? Eu sempre falo, obrigado pela preferência e pela audiência. Né? E a palavra do dia é gratidão. Gratidão por podermos estar juntos mais uma vez. Obrigado também a toda a equipe da Prima TV, que está sempre nos apoiando, nos ajudando. É uma gratidão realmente fazer parte desta equipe. Um abraço ao meu amigo Tadeu Soares. Tá? Obrigado a vocês. Sejam obrigado. Sempre bem-vindos obrigada. Na Prima obrigado. TV. Gratidão. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia 6 meses pela assistência técnica. 98815-7784. Estreito Florianópolis.
Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça. 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia 6 meses pela assistência técnica. 988-15-7784. Estreito Florianópolis. E também através das redes sociais. Hoje eu tenho a honra de mais uma entrevistada que vem nos acrescentar conhecimentos, né? Então eu agradeço a você assinante, a você internauta, a você que nos assiste neste momento. Obrigado por sua companhia. É sempre uma honra, um prazer poder estar aqui juntamente falando para vocês de todo o estado de Santa Catarina e para a grande Florianópolis. Hoje a minha entrevistada é da área de saúde, né? Eu sempre falo, gosto de conversar com as pessoas de saúde, que a gente sempre aprende algo novo, que é aquilo que nos motiva a viver. Então a minha entrevistada é a doutora Sabrina Farias, ela é nutricionista. Ela vem para falar sobre a alimentação, vai dar uma aula para nós aqui hoje. São 15 minutos, mas com certeza sairemos daqui bastante engrandecido de conhecimento. Doutora Sabrina, muito boa tarde. Seja bem-vinda ao Show da Tarde. Boa tarde, eu agradeço a participação no programa hoje. E eu tenho muito a acrescentar para toda a pessoa, eu acho. Vamos começar. Maravilha, estamos na época da qualidade de vida, né? Então hoje todo mundo fala em qualidade de vida. E as pessoas sabem o que devem fazer, mas às vezes não cumprem o que devem fazer, né? Então vou começar perguntando para a senhora. Vamos falar uma coisa tão básica, né? Assim como o ar que nós respiramos, é a água, né? Eu gostaria que a senhora começasse falando da água, da digestão, uma coisa que as pessoas não se preocupam, né? Da importância da água, né? A gente só sabe o valor quando falta na nossa casa no dia a dia, né? Então, hoje em dia o consumo de água ele está bem reduzido em decorrência da estação do ano, a estação mais fria. O pessoal começa a reduzir o consumo de água e esquece que a água é fundamental para o nosso corpo, porque basicamente o corpo é formado de água. Então, a gente precisa, é muito importante que a gente ingira muita quantidade de água. A necessidade de água no nosso corpo, por pessoa, é aproximadamente 35 ml por quilograma de peso. Então, vamos supor, uma pessoa com 20 quilos. A gente faz 20 vezes 35 ml para saber quanto de água ele deve ingerir por dia. Só que, assim, muita gente acaba esquecendo desse consumo. E a gente, é muito importante que a gente não só ingira água, se não gosta muito do sabor da água, pode optar por águas saborizadas, com frutas, hortelã, especiarias, que dão um gosto mais palatável, mas que é muito importante que a gente ingira. O chá também é importante, a época do ano está mais friozinho, então pode aumentar o consumo de chá, chazinho de hortelã, chazinho de gengibre, de canela, que além disso eles são termogênicos naturais que ajudam a acelerar o nosso metabolismo. Então nessa época do ano é muito importante. Maravilha. Doutora Sabrina, nutricionista, a senhora atende aonde? Faça uma apresentação de onde a senhora trabalha, qual a cidade, né? Depois eu vou continuar com outras perguntas aqui, mas né, já até para sintonizar
os nossos assinantes, né, onde que é o consultório da senhora, eles já viram que a importância, né, a senhora fez uma introdução belíssima da água, né, que a gente pouco se fala na água, né? Pouco se fala na água. É muito pouco falado hoje em dia, a gente acaba esquecendo da importância dela e o pessoal acaba substituindo muito por refrigerantes, né? H2O também não é água, ela é uma água com adoçantes, né? Então tem que levar em consideração que é como se fosse um refrigerante. Então às vezes as pessoas dizem, ah, eu não tomo muita água mineral, mas eu tomo H2O, né? H2O acaba sendo um refrigerante que a gente ingere só porque não tem açúcar, mas tem adoçante. Então eu sou nutricionista clínica, eu fui formada pela Unisul, Universidade do Sul de Santa Catarina da Palhoça, né, da Pedra Branca. Eu faço atualmente nutrição clínica funcional pela VP, é uma pós-graduação. Meu consultório é na Palhoça, no bairro Aririú, e eu atendo ali todos os dias, de segunda a sexta, no período da tarde e à noite. Muito bem, doutora Sabrina. Então, falando em alimentação saudável, como montar um prato de alimentação saudável, né? No almoço, na janta, as pessoas hoje praticamente nem jantam, né? Substitui um jantar pelo um lanche. Tem que ter muito cuidado também com essa alimentação noturna, né? Noturna. Ah, vamos começar pelo almoço, né? Então, no almoço, basicamente, para montar um prato, a gente necessita que pelo menos 50% do prato seja de vegetais, de salada, de legumes, né? Porque é muito importante a ingestão dele no meio-dia. A gente pega a outra metade, 50%, e a gente divide em três partes. Né? Sendo uma parte um carboidrato, então a gente vai dar preferência por carboidratos complexos, um arrozinho integral, uma batata baroa, um aipim, né? Vamos, a outra metadezinha a gente divide em leguminosas, que são grão de bico, lentilha, feijão, para melhorar o aporte de nutrientes dessa refeição. E a outra metadezinha a gente divide com as proteínas, né? Sendo carne, peixes, ovos, varia muito do que o paciente gosta. A gente pode incrementar um pouquinho a salada com especiarias, né? A gente pode botar uma semente de abóbora, uma chia, um gergelim, para potencializar esse efeito antioxidante da salada, para ter um aporte melhor de vitaminas e minerais. Para temperar, pode ser usado um azeite de oliva, pode botar um limão, evitar aqueles molhos condimentados que a gente vê muito por ali. Os locais que, por exemplo, o paciente almoça fora, tem muitas opções de molhos condimentados, com sabores, mas que acabam tendo muita conservantes, aditivos alimentares que pioram a nossa alimentação, que a gente diz que são calorias vazias, né? Só tem caloria, não tem nada de nutriente. Então, a gente tem que priorizar muito a comida de verdade. Maravilha. Vamos falar um pouquinho da alimentação do iogurte, que muitas pessoas fazem uso, né, pela manhã, né? E qual os benefícios que o iogurte traz para o consumidor? O iogurte, ele é uma bebida láctea, né? Ele possui fermentos lácteos, que são os probióticos. Os probióticos, eles ajudam muito a regulamentar o nosso intestino. Porque o nosso intestino, ele tem as bactérias do bem, que a gente diz que são os probióticos. Elas estão ali para melhorar toda a flora intestinal. Elas auxiliam, né, no sistema imunológico, na produção de alguns hormônios, como serotonina, que é o hormônio do bem-estar. Então, a gente precisa de uma flora intestinal saudável para a gente ter um organismo saudável, né? Senão, a gente acaba entrando em disbiose. O iogurte, além disso, ele tem muitas vitaminas e minerais que ajudam a complementar a nossa alimentação. Então, ele é um bom aliado para comer um iogurte natural nos lanches, nos intervalos entre as principais refeições. Acrescentando de frutas, mel, porque tem gente que não se adapta muito ao paladar do iogurte natural, porque ele tem um paladar mais cítrico, ele é mais azedinho. Então a gente pode estar incrementando com chia, gergelim, podemos botar frutas, morango, banana, depende muito do gosto de quem está comendo. Hoje em dia a gente também tem muito o kefir, né? Que dá para fazer em casa, que o kefir são os probióticos, né? A gente tem as cepas dele. E a gente vai incrementando no leite, hoje em dia tem o kefir do leite, e para os intolerantes à lactose tem o kefir de água. Então é fermentado a água com açúcar, e a gente faz todo o cultivo dele em casa e utiliza. Ele é muito bom para regulamentar o intestino. Maravilha. Aquele leite fermentado, o Yakult, ele entra nesse mesmo grupo do iogurte? Isso, o Yakult, ele é uma bebida láctea fermentada com os probióticos, né, os lactobacilos. Só que daí eles têm as cepas específicas dele. O que não é muito interessante a gente ingerir sempre é por causa da grande quantidade de açúcar que ele tem. Por isso que ele tem um gostinho tão gostoso, né? Porque ele é adoçado.
E o que a gente faz em casa, o kefir ou o iogurte natural mesmo, que o iogurte natural que a gente diz, ele é basicamente só leite e os fermentos lácteos. Por isso que ele não tem um gostinho doce, ele acaba sendo mais amargo. E quando a gente está em uma dieta que a gente prioriza a redução de açúcares na alimentação, a gente retira esse Yakult e a gente entra com iogurte natural. Maravilha! Já que entramos nesse assunto, né, de tirar o sabor, de tirar o açúcar, né, eu gostaria que a senhora explicasse para o nosso assinante qual a diferença de diet e light, porque você vai no supermercado, tem aquela, né, lá você olha ali, diet e light, o que, que eu posso comprar? Qual é a finalidade? Cada coisa para um determinado, né, função. Então a senhora poderia explicar, por favor, para nosso assinante, qual é a diferença desses? A diferença dois? É que assim, o light ele tem redução de 25% no mínimo de algum nutriente. Por exemplo, tem redução de 25% de açúcar ou tem redução de 25% de gordura, né? Por exemplo, aqueles iogurtes com 30% menos gordura. A geleia, 25%, a light, 20%, 25% menos de açúcares. Já o diet, ele tem redução do nutriente. Por exemplo, a geleia diet, ele não tem açúcar, ela é zero açúcar. Ou o iogurte zero gordura, ele não tem gordura, ele é diet. Mas só que a gente tem que levar em consideração que quando eles retiram algum nutriente, eles colocam outro para compensar. Por exemplo, as geleias diet, né, que é sem açúcar, eles compensam com adoçantes, os adoçantes. Então, eles fazem a mistura de vários adoçantes para ficar palatável ao nosso sabor, porque senão a gente não consegue comer, porque o gosto ficaria mais azedo, mais ruim, e não, os consumidores não comprariam. Então, isso a gente leva bastante em consideração. As pessoas acreditam muito que o diet light emagrece, né? Está muito ligado ao emagrecimento. E não é assim que funciona. Porque muito desses alimentos são alimentos altamente industrializados. Então, se eles são ultraprocessados, né? Eles não têm muito nutriente que a gente absorve. Então, acaba a gente não absorvendo nada do que está ali. A geleia de fruta. Mas tem que levar em conta que a fruta já foi processada, teve um processo térmico. Algumas vitaminas já se perderam nesse processo térmico. E os adoçantes que estão ali, eles, nem todos os adoçantes fazem bem para o nosso corpo, porque não são adoçantes naturais, são adoçantes sintetizados, né? Adoçantes naturais que a gente tem hoje em dia no mercado são xilitol, estévia, e raramente essas geleias são adoçadas com esses adoçantes. Maravilha! Aproveitando que a senhora citou os adoçantes, quais os melhores hoje que a senhora recomendaria? Porque também tem, às vezes, o problema aquelas pessoas que têm restrição, né? O diabético, por exemplo, né? Por exemplo, qual ele poderia fazer uso de diet light? Pode ou não pode? Qual que ele poderia fazer? E quais os melhores adoçantes hoje no mercado que a senhora, na experiência da senhora no seu consultório, que a senhora recomendaria, às vezes, para o nosso assinante? O ideal mesmo é a gente não trabalhar com adoçantes, né? Porque o ideal é te ir tirando o diabético, principalmente. É difícil fazer uso de adoçante, porque a gente tenta utilizar outras fontes para adoçar, né? Mas tem diabético que não consegue, que o paladar está tão doce que tem que fazer a utilização de álcool. Então, a gente opta por um açúcar de coco, às vezes, um xilitol, um estévia, mas tudo isso com moderação, porque a gente não, tudo que é em excesso faz mal, né? Assim como o adoçante também. Então, a gente tem que levar bastante cuidado com os adoçantes, porque tudo em excesso vai desequilibrar o nosso metabolismo. É verdade, até água em excesso faz mal, né? E falando um pouquinho dos lanches entre as refeições, o que a senhora recomendaria, né? Porque às vezes a pessoa tem que fazer 3 refeições, né? Mas também não pode ficar muito tempo parado, então, sem se alimentar. Então, qual o ideal, aquele lanche intermediário, o que a senhora poderia falar para nossos assinantes? O lanche ele vai variar muito em decorrência do que a pessoa está ingerindo, da rotina, dos hábitos. Mas, por exemplo, é sempre bom a gente ter um lanchinho na bolsa, né? Para a vida corrida, às vezes não dá tempo de parar para comer. Então, para ter na bolsa, a gente optaria por umas oleaginosas, né? Umas amêndoas, castanhas, nozes, mas com moderação também, porque o excesso delas também faz mal. Porque elas são ricas em minerais, então não pode comer muita quantidade, porque às vezes a gente pensa assim, ah, é nozes, é castanha, ah, é gostosinho, ah, eu vou comer um monte. Vou comer à vontade. Vou pegar uma porção e vou comer um monte.
Não. Coco seco também é muito bom, porque a gente está mastigando, a gente está estimulando a mastigação, está liberando o hormônio da saciedade, né, que é muito importante nesses lanches, porque às vezes a gente, nos lanches, a gente tem vontade de comer coisas mais doces, coisas mais industrializadas, coisas mais rápidas, e a gente esquece disso. Então, a gente come muito rápido, não mastiga, não libera a saciedade. Então, importância também de comer frutas nos lanches intermediários, porque senão passa o dia, a gente não ingeriu frutas, não teve um aporte de vitaminas. Iogurte natural nos lanches da tarde, no lanche da manhã é muito importante, na ceia. Então, acrescentando o que eu falei antes, de chia, linhaças, frutas, é muito importante. Maravilha, doutora Sabrina, dando uma bela de uma aula para nosso assinante. O nosso programa está chegando no final, eu gostaria que a senhora deixasse os seus contatos, apesar que está passando na tela ali, já passando já o principal, que é o WhatsApp, mas a senhora tem Instagram, Facebook, a senhora poderia falar para o nosso assinante? Então, eu tenho o contato do cartão, que é o telefone da Oi. Eu também tenho o celular da Vivo, né? Que é o meu pessoal, mas eu disponibilizo, porque eu consigo atender ele também, que às vezes é mais fácil. Então, é o 48-991-52-4844. Eu atendo no bairro Aririú. Eu tenho o Instagram de nutricionista, que é sabrina.fariasnutri. Então, quem quiser me achar, pode mandar um direct por lá. Se tiver alguma dúvida, também pode me perguntar. O que eu não falei aqui, se tiver uma dúvida, quiser me mandar por WhatsApp, eu também esclareço as dúvidas que tiverem. Muito bem. Acabei de entrevistar a doutora Sabrina Farias. É sempre uma honra, doutora Sabrina. Eu sempre falo, né? Toda entrevista, ela acrescenta para nós, entrevistadores, sempre um conhecimento a mais, né? Ainda mais dessa área de saúde, né? Essa área de nutrição, que todos nós precisamos, né? Então, eu quero agradecer a você, assinante, a você, internauta, né? Por mais a companhia deste programa. Quero agradecer a presença da doutora Sabrina Farias no Show da Tarde. Muito obrigado por sua presença, obrigado pelas suas orientações, né? Então, obrigado a você, gratidão a você que nos assiste todos os dias, de segunda a sexta-feira, do meio-dia às 14 horas. É sempre um prazer estar aqui falando para vocês, né? E a gente sempre aprende alguma coisa nova. Gratidão a todos vocês, ao pessoal da televisão, aqui o nosso muito obrigado. Doutora Sabrina, muito obrigado à senhora, né? Sucesso no consultório da senhora nesse trabalho. Muito obrigada. Eu que agradeço a participação, agradeço a oportunidade de estar aqui hoje e agradeço aos internautas de estarem ouvindo hoje a entrevista. Obrigada. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia 6 meses pela assistência técnica. 988-15-7784. Estreito, Florianópolis.
que adianta você fugir? Solte seus cabelos, fique a sorrir. Vou fotografar sua mente, quero ver seu corpo presente, quero ver de perto seu amor. Pra vida, resto de amor. Não importa o mundo vá se revelar. Eu vou ampliar sua vida e alto contraste com a volta. Close preto e branco com muito amor. Você de perto, quero ver você de perto, quero ver você de perto, quero ver você de perto. De que adianta você fugir? Solte seus cabelos, fique a sorrir. Fotografar sua mente, quero ver seu corpo presente, quero ver de perto seu amor. Não ligue pra vida, resto de amor. Não importa o mundo a se revelar. Eu vou ampliar sua vida em alto contraste com a volta. Close preto e branco com muito amor. Quero ver você de perto, quero ver você de perto, quero ver você de perto, quero ver você de perto. Você de perto. Tira o seu sorriso do caminho, que eu quero passar com a minha dor. Hoje pra você eu sou espinho. Espinho não machuca a flor. Eu só errei quando juntei minha alma sua. O sol não pode viver perto da lua. Tira o seu sorriso do caminho, que eu quero passar com a minha dor. Hoje pra você eu sou espinho. Mágoas, a minha dor e os meus olhos rasos d'água. Eu na sua vida já fui uma flor. Hoje sou espinho em seu amor.
caminho que eu quero passar com a minha dor. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia 6 meses pela assistência técnica. 98815-7784. Estreito, Florianópolis. Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia 6 meses pela assistência técnica. 98815-7784. Estreito, Florianópolis. Thank you.
Madeiras Martins, móveis de beleza, qualidade e estilo para você. Madeiras em geral, angelim, cambará, pinos, eucalipto e muito mais. Deck, forros, portas, janelas, casas de madeira, móveis de madeira maciça, 3246-1802, Rua São Pedro, 1743, Areias, São José. TechSoft. Computadores, tablets e celulares. Garantia 6 meses pela assistência técnica. 988-15-7784. Estreito Florianópolis. Olá, muito boa tarde. Estamos de volta no Show da Tarde ao vivo para a Grande Florianópolis. Agora com uma atração internacional. Acabamos de ter o Almiro Reis, atração nacional, e agora é uma atração internacional. Eu tenho a honra e o prazer de entrevistar o cantor colombiano Romero Latino. Seja bem-vindo, Romero. Oi, boa tarde. Muito obrigado. Boa tarde. O Show da Tarde, sente-se honrado com sua presença. Você está no Brasil há quanto tempo, Romero? Eu estou no Brasil faz 5 anos. Maravilha. Então, a entrevista com música é bom porque a gente pergunta e o músico canta, que é a resposta. Claro. Então, vamos cantar um pouco. O que, é que você vai cantar para vamos o nosso cantar, assinante? Vamos cantar Quero Bailar Contigo. Maravilha. Então, tá. Vamos que vamos. Depois cantar. A gente fala, faz outro bate-papo e vamos que música. Tá bom, tá bom. Eu gosto de te ver bailando. Eu gosto de te ver dançando, eu gosto de te ver mexendo, mexendo, mexendo. Eu gosto de te ver bailando, eu gosto de te ver dançando, eu gosto de te ver, eu gosto de te ver, eu gosto de te ver mexer. Quando tu bailas me gusta mucho, tú me miras, yo me sonrojo. Me gustaría convidarte y danzar, mas tu problema es me apasionar. Quiero bailar contigo, mujer, mi corazón se acelera otra vez. Oye, mi vida, yo no respondo, porque se te puede ir muy hondo. Quiero bailar contigo, mujer, mi corazón se acelera otra vez. Oye, mi vida, yo no respondo, porque se te puede ir muy hondo. Yo no respondo por lo que pasa esta noche, a balada está muy toboa. Es una noche de meninas y derroche, es un contigo donde tú quise. Porque si quieres portarte muy mal, yo ya sé, onde chiliba. Vamos a disfrutar esta noche, que allá afuera está mi coche. Quiero bailar contigo, mujer, mi corazón se acelera otra vez. Oye, mi vida, yo no respondo, porque se te puede ir muy hondo. Quiero bailar contigo, mujer, mi corazón se acelera otra vez. Oye, mi vida, yo no respondo, porque se te puede ir muy hondo. Romero Latino, colombiano, 5 anos de Brasil. Alegrando o Show da Tarde. Estamos ao vivo, Romero. Então, quer falar alguma coisa ou vamos na sequência de música aí? Quer mandar um recado para como que faz para contratar o Romero Latino? Você atua em qual região? Na Grande Florianópolis? Eu estou nas redes sociais como Romero _ Latino no Instagram. Estou como Romero Latino em Facebook, na minha página de Facebook. Tem um site www.romerolatino.com.br e no YouTube. No YouTube podem seguir o canal do canal YouTube. Romero Latino. Latino. Só canta música colombiana, música latina ou canta a nossa música brasileira também? Eu canto música latina. Latina, né? Sim. Por aí, bota algumas palhinhas de. Então, eu quero já aproveitar. Brasileira. Eu tenho um programa na Rádio Mais Alegria. Uma hora eu quero te convidar para a gente fazer claro, uma hora. Claro, claro. O cantor que saiu agora, o Almiro Reis, terça-feira passada fizemos uma hora de música lá que legal. Na Rádio Mais Alegria. Então, se a sua agenda permitir. A minha agenda claro. Também lá, que é bem alotada, a minha agenda de Mais Alegria, eu quero te levar lá uma hora para você fazer uma hora de música latina para nossos ouvintes também. E agora, o que vem de música? Bem, a seguinte música, ainda não lancei, é primícia aqui. Sim. É Tu Mirada, Tu Mirada, um reggaeton.
Maravilha, maravilha. Tu mirada me seduce hacia el abismo de tu boca. Mi corazón me conduce a tu belleza encantadora. Dame tan solo una razón para llevarte a la locura. Quiero entregarte con pasión, todito, todo sin censura. Yo sé que quieres un poquito y se te nota en la mirada. Me estoy volviendo loco porque no me dices nada. Cuando me miras de reojo, rápido volteas la cara. Oye, garota, vuélvete loca, dame un besito y cómete mi boca. Ven, mujer, no te hagas más rogar, no voy a disimular. Todo esto que siento por ti es real. Dale, amor, vamos a disfrutar, que yo te quiero dar. Mi corazón es para ti, mujer. Que lo que quiero es tenerte bien cerca, que sientas cosquillitas cuando estés en mi lado. Todos los días sentirnos enlazados, porque quiero que olvides el pasado. Desde el primer momento en que te vi, loquito, loquito quedé por ti. Yo quiero que sea una locura, pero vivamos esta aventura. Yo sé que quieres un poquito y se te nota en la mirada. Me estoy volviendo loco porque no me dices nada. Cuando me miras de reojo, rápido volteas la cara. Oye, garota, vuélvete loca, dame un besito y cómete mi boca. No voy a disimular, todo esto que siento por ti es real. Dale, amor, vamos a disfrutar, que yo te quiero dar. Mi corazón es para ti, mujer, solo para ti, mujer. Maravilha, Romero Latino, atração internacional no Show da Tarde. É muito bom fazer esse programa por isso. A gente entrevista todos os temas, né? Todos aí fechando com hoje tivemos música brasileira e agora você fechando com música internacional, música latina, música colombiana. Deixa teu contato para contato, show. Contato é 51 998 87 5211. 51 é o código de área? 51 é de Porto Alegre? Rio Grande do Sul, sim, Porto mora Alegre. Mora lá, mora em Porto Alegre? Moro em Porto Alegre há 5 anos, sim. Há 5 anos? Tá só fazendo show em Floripa? Estou fazendo aqui uma turnê de médios. Tá certo. Tendo tá rádio certo. E televisão. Tá certo. Então eu queria agradecer também ao meu amigo Márcio Prata. Márcio Prata, grande. E agradecer a Fred Gutierrez, meu produtor. Maravilha, maravilha. Então, diretor, tem como fazer mais uma musicazinha ou o nosso tempo tá... Então podemos fazer mais uma música? Claro, claro. Então vamos lá, pra gente fechar. E eu deixo o convite aberto para fazer um programa na rádio. Eu vou deixar meu contato para a gente uma hora agendar. Claro, claro, vamos. Ok? Fazer um programa na rádio. As músicas são autorais? Todas. Autorais, todas autorais. Maravilha. Esa muchacha que va por la calle tiene su tumba o su no sé qué. Cuando yo la veo pasar se me erectiza la piel. Yo quiero salir contigo, oye te digo. Lo digo solo para mí, porque no me atrevo a hablarle, solo me atrevo a mirarle. Quiero salir contigo, mi amor. Quiero que te des un poquito de amor. Yo quiero regalarte mi corazón. Quiero que me sanes este dolor. Quiero salir contigo, mi amor. Quiero que me des todito el calor. Yo quiero regalarte mi corazón. Quiero que me sanes este dolor. Quiero salir contigo, mi amor. Yo quiero que me des todito el calor. Yo quiero regalarte mi corazón. Quiero que me sanes este dolor.
Maravilha, Romero Latino, colombiano. Chacha de Rua. Maravilha, maravilha. Linda, linda. Todas autorais? Todas autorais, sim. Você mora em Porto Alegre, fazendo uma turnê pela região. Então, quero agradecer a sua presença, do seu empresário. Como é que chama o seu empresário? Fred Gutierrez. Fred Gutierrez. Fred Gutierrez? Sim, sim. Então, obrigado, Fred. Vamos ter um evento aqui dia 8. 8 de junho? Em Camboriú. Ah, em Camboriú, 8 de junho? É, em Balneário Camboriú, sim. 8 de junho. Tá certo. Aí podemos entrar em contato... Tá, telefone. Eu vou deixar o contato, meu contato da rádio, depois você vai encontrar quando estiver passando pela região. Claro. Né, a gente faz mais uma apresentação. Obrigado. E o Show da Tarde agradece esse fechamento com chave de ouro. Né? Hoje tivemos música brasileira com o grande mestre Almiro Reis, né? E agora com Romero Latino, colombiano. Esse país que é um país amigo do Brasil, né? A Colômbia, né? Recentemente tivemos uma tragédia que nos uniu mais ainda. Sim. Infelizmente foi uma coisa ruim. Mas uniu muito o Brasil e a Colômbia, né? Então, realmente, é um país amigo, né? Colômbia... São muito parceiros agora. Muito parceiro, muito parceiro. Sim. E a música latina, gosto muito da música latina também, né? Obrigado, quero te agradecer. Romero. Tamo junto, mano. Tamo junto, né? O Show da Tarde agradece a presença de vocês. Estamos fechando com chave de ouro esse programa. Agradeço, agradeço a Teleatensa também. Tá, obrigado ao Tadeu Soares pela oportunidade. Obrigado ao pessoal da Prima TV, a você, ao Almiro Reis ali, que abrilhantou com a música brasileira, né? Posso falar mais uma Pode, coisa? Pode, por favor. Podem escutar a música no Spotify. Estou no Spotify como Romero Latino. Aí está essa música, Quero Bailar Contigo. É só buscar lá no Spotify. No Spotify, também Romero Latino. No seu canal YouTube também. Isso. É o mesmo nome, Romero Latino? Romero Latino. Tá certo. Nas páginas sociais lá, isso. Facebook, Instagram, é todo Romero Latino. É. Sim. Maravilha. Então, muito obrigado a você, assinante, a você, internauta. Né? Estamos fechando mais um Show da Tarde. A palavra que eu tenho hoje, desde o início, é gratidão. Gratidão por estarmos aqui junto mais um dia, mais uma semana. Obrigado, obrigado ao Romero Latino, obrigado ao Almiro Reis, obrigado a todos os meus entrevistados deste dia. Obrigado ao pessoal da Prima TV, ao grande Emanuel que está comandando as câmeras aqui. Obrigado a todos vocês, meus amigos, que estão em casa. Obrigado pela audiência e pela preferência. Fiquem todos com Deus e amanhã o Show da Tarde estará de volta no mesmo horário do meio-dia às 14 horas. Hoje, logo mais às 18 horas, estarei na rádio Mais Alegria, AM 1060. Quem quiser acompanhar nosso programa, é sempre uma honra, sempre um prazer falar para todos vocês catarinenses. Muito obrigado, fique na paz e até amanhã, se Deus quiser. Muito obrigado a todos vocês.